Brasil, da lata no meio de vida. Lá vem o Brasil, descendo a ladeira. Isso é uma cidade, é nova, e essa, aquela uma cruz. Quanto mais santo, a gente não conversa. Dou um poeta, respondendo um pouco no céu brasileiro. Uma bolada, entrega o movimento. Com toda a cabeça, desce a ladeira. A todos imaginando naquele momento. A força que tem a mulher brasileira. Acho que desce um pouco. Momento.